conversando aqui com o Merlin, representando a Racon. Racon, que é uma referência na área de consórcio. E mostra mais uma vez, numa festa aqui que a gente está especial, falando da história de 11 anos aí da Tena Incorporações, falando de parcerias, falando realmente do mercado imobiliário. E a Racon vem sendo uma referência em vários segmentos nessa área de consórcio. Para quem está aí com uma história de 25 anos como a Racon, uma marca com credibilidade, como é a Tena aqui, inclusive, comenta, nós temos aí a Racon como uma das líderes de mercado no Rio Grande do Sul, uma das maiores do país. Isso foi conquistado com planejamento, com equipe, com uma marca que vem basado num sistema de gestão moderna de um grupo, né, que é a Randon, que é uma referência hoje, líder de mercado na sua área no Brasil, uma das maiores do mundo. Quadros, a marca Randon acho que dispensa comentários, nós é diferenciado aqui na nossa região. Mas o importante aqui é a festa da Tena. É bom falar da Tena, uma empresa que está demonstrando que está fazendo diferente. A construção ela é ampla, né, no seu maior significado da palavra, e a Tena está saindo do quadrado. Ela está fazendo diferente, ela está fazendo com curvas algo que era quadrado. Isso está demonstrando que a Tena ela vem para ficar. É diferenciada, é uma empresa com sucesso. E a Racon, enfim, nós já liberamos muitos créditos para compra, para aquisições de imóveis da própria Tena. E para nós, uma empresa de autofinanciamento, que é um sistema de consórcio, é muito bom ter construtoras próximos, ou seja, de Caxias, né, fazendo esse sucesso todo de uma forma tão diferenciada, tão bonita, que é as obras e arquitetura do Maurício, do Juliano. Isso é o diferencial dessa empresa que está aí com essa festa linda aí. Merlin, passa para a gente um pouquinho. A gente está falando de Racon e fala em consórcio, o cara já pensa em carro. Aí tem o setor imobiliário, tem equipamentos. Eu sei que a Racon trabalha em quantos segmentos lá dentro? Bom, os nossos segmentos são dois. Nós trabalhamos no segmento de imóveis, que é o nosso forte, né? Mas também trabalhamos no segmento de veículos, que o veículos ele trata desde de automóveis até caminhões, até veículos pesados, de frota, né? Mas assim, o nosso forte hoje é imóveis. Mas para quem procura aquisição futura, um planejamento de adquirir algum bem no futuro, o consórcio está aí para a gente estar lá e conversar com as pessoas que estão procurando isso. O consórcio está num bom estágio? Como é que foi 2013? Excelente, eu acho que 2013 foi muito bom para nós. Nós aumentamos em torno de 12% das vendas em comparação a 2012. Nós estamos com uma estrutura muito, com uma equipe muito qualificada, Quadros. Eu acho que hoje o consultor, o nosso consultor comercial, ele é um consultor realmente na palavra. Ele vai lá ver a necessidade do cliente e nós vamos encaixar. Nós temos mais de 30 grupos que a gente pode encaixar exatamente aquilo que a pessoa está desejando encaixar no nosso grupo, nos grupos de consórcio. Então está muito fácil para nós hoje administrar esse mercado latente que está buscando a compra e aquisição de um imóvel ou daqui a pouco de um veículo. Aí, Merlin, trazendo a marca Racon numa festa aqui de valorização dos parceiros. Uma festa de fim de ano, mas valorizando os parceiros do dia a dia da Tena Incorporações. E é bom ver gente de qualidade, gente com credibilidade, gente que está fazendo e construindo a sua empresa, o seu negócio, o seu mercado, os seus nichos, mas ao mesmo tempo construindo uma comunidade realmente melhor.